Você vê ainda um processo de evolução dentro disso? Você ainda canaliza coisas? Como que é? Eu ainda canalizo, eu, por exemplo, coloco sempre uma meditação, toda semana entra uma medicina ou uma meditação no meu canal do YouTube, que eu só coloco aquilo que foi mágico para mim, aquilo que, sabe, tipo, às vezes as pessoas pedem mil vezes, por favor, faz essa meditação. Mas eu sou muito sincera com elas, inclusive, tipo assim, de só gravar quando eu realmente tiver estudado tudo que eu pude e sentido tudo que eu poderia sobre aquela força animal, entendeu? Isso é muito legal que a Pri tá falando, gente, porque isso é muito o que eu chamo de congruência, sabe? A gente coloca pro mundo aquilo que é real pra gente. E aí, por isso que ressoa, por isso que você fala com a Pri, é tão incrível, né? E ela fala, nossa, realmente ela sente, ela vive isso. E é muito importante que vocês escolham sempre terapeutas, se vai ser eu, se vai ser ela, se vai ser qualquer outra, que realmente tenha essa congruência, né? Que viva o que está falando, que viva o que está colocando. Porque a gente não acessa as coisas só pelo que a gente escuta, pelo que a gente fala, mas muito pelo campo, né? Sim, verdade.